Sejam bem-vindos a mais um vídeo da Família Inês da Souza. E no vídeo de hoje nós vamos brincar de quê? Gato Mia! Que tá mais pra vaca Mia. E vai ser uma vaquinha. E vai funcionar da seguinte forma. Só vai valer aqui na sala, eles vão se esconder. Eu vou estar com olhos fechados, vou dar 5 passos e vou falar Gato Mia, e vocês têm que fazer o quê? Miau! Exatamente. Então vamos começar e vamos ver quem vai ganhar essa vai ter prêmio. A ser encontrado vai ter um prêmio. Mas eu. Tá certo? Então vamos lá? Como eu não tenho chance de ganhar, eu tô torcendo pra Loreninha! Dessas duas aqui, gente, não tem jeito. O Cevito e Gabriel, não liga. Vocês se esforcem pra vocês ganhar, tá bom? Então vamos lá? 1, 2, 3. Coloca a venda. Aí eu vou contar aqui até 10, gente. Aí vocês escondem onde vocês quiserem aqui na sala. Vale depois daquela paredezinha. Não, aqui. Só aqui na sala. Tá. Vai ali? Vale. 1, 2, 3, 5, 6, 7, 8, 9, 3, 4, 5. Gato Mia! Miau, gato Mia! Miau! Não sei, né? Gato Mia! Miau! Gato Mia! Miau! Todo mundo miou? Mia sei! Gato Mia! Mia Estevão! Mia sei! Gato Mia! Estevão Mia! Eu não tô ouvindo o miado do Estevão! Gente, Mia todo mundo! Gato Mia! Miau! Mia, gente! Miau, Jéssica! Já falaram miau, procura! Achei! Achei! Achei o Estevão! O Estevão! Eu sei que você é o primeiro a ser encontrado. Porque ele ainda durou, daí a reviravolta! O Cevito tá aqui, ó, com um bonezinho. E a venda de vaquinha. O pessoal já tá se escondendo. Conta aí, Estevão. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Estevão, todo mundo já se escondeu. Pode dar os 4 passinhos e falar o gato. Eu nem sei se eu vou bater em alguma coisa. 1, 2, 3, 4, 5. Gato Mia! Miau! 1, 2, 3, 4, 5, Gato Mia! Miau! Mia Lore! 4, 5, Gato Mia! Miau! 2, 3, 4, 5, Gato Mia! Miau! Mia Lore! 1, 2, 3, 4, 5, Gato Mia! Miau! Cadê o miado da Lorena? Ih, rapaz. O miado da Lorena? Ah, o que a Lorena é Mia baixo, né? 1, 2, 3, 4, 5, gato Mia! Mia! Só a Jéssica miou, gente. Mia! Mia! Mia, Lorena! Ih, Lorena. 1, 2, 3, 4, 5. Gato Mia! Miau! Estevão! Eu não vi nada! Você viu? Confessa, você que ela viu! Dava pra ouvir o barulho de sofá. Ela fazendo barulho de sofá, eu ouvi 2 vezes barulho de sofá. Gente, Lorena! Eu vou pegar o Gabriel. É, agora dá pra Lorena. Pra Lorena! É, conta até 10, Lorena. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Meu Deus, o passo dela é gigante. Gato Mia. Miau. 1, 2, 3. Meu Deus, que passo gigante é esse, Lorena? Gato Mia. Miau. Mia, Gabriel. Eita!
Lorena, que passo é esse, Lorena? Meu pai, ela vai ter uns passos gigantes. Mas tem que ganhar. Qual é o prêmio? Qual é o prêmio? O prêmio? O prêmio é R$20. Pode pôr mais aí, ó. Aumenta. Tá, tá bom. Depois a gente quer voar. Não, depois eu vou te passar o Pix. Gente, por que na brincadeira do Pix Esconde, o Estevão é o primeiro a ser achado? Em tudo. Não sei. Em tudo. Em tudo. E depois ele entrega a Lorena, entrega todo mundo. Mas faz parte. Então, pessoal, esse foi o vídeo. Espero que tenham gostado. Se gostaram, deixe seu like, se inscreva no canal e tchau, tchau. Minha mãe tá me devendo.